É isso aí, pessoal, estamos de volta, né? Você deve estar perguntando e confuso, né? Você que acompanha todo dia aqui a gente no canal. O que que esse mal acabado tá fazendo dentro da Kombi? Ele não tá em Umbaúba? Não tá arrumando motor? É, pessoal, pois é, tava, tive que vir, voltar, né? Voando pra cá, porque infelizmente a Érica teve aí um probleminha de saúde e eu tive que vir socorrer a bichinha. Já tá tudo bem, graças a Deus, já melhorou, né? Por isso que eu retornei antes, mas deixei um monte de vídeo gravado. Você vai continuar acompanhando aí, né, a saga do motor lá em Umbaúba. Tem mais matéria do sítio, inclusive vai vir matéria do sítio hoje. E vamos continuar, vida que segue, né? Só vim aqui para dar uma explicação e uma satisfação para você. Bom, gente, eu também quero aproveitar, né, que eu retornei e quero mandar abraços. Tem muita gente mandando abraços, pedindo abraços. Eu, infelizmente, não estou com tempo, né, de responder lá no YouTube, porque quando eu estava no sítio, eu não consegui responder, porque no sítio não tinha internet. Eu tinha que ir lá na casa do Rodolfo para subir os vídeos. Os vídeos foi ficando e foi acumulando lá. Quem gosta de conversar comigo lá não, aqui, né, no canal. Você vê que faz tempo que eu não escrevo no canal, porque tá uma correria, tá o samba do crioulo louco. Então, infelizmente, não dá. Mas eu vou mandar abraço aqui, ó. Aqui, pessoalmente, ao vivo e a cores. Vamos lá. Muita gente pedindo abraço. E eu vou começar, sabe por quem, gente? Sabe por qual estado? Santa Catarina. A minha querida e amada Santa Catarina. Só que você tá riscado. Ganhei um. Vocês vão ver daqui um dia. De presente do nosso amigo Jefferson, lá de Umbaúba, né? Aí, um óculos de grau. Ele falou, rapaz, vou dar um óculos pra você. Esse óculos seu tá muito bagaceira. Ô, óculos feio. Aqui você vai acompanhar esse presente que ele deu pra gente. Mas vamos lá. Continuando com os abraços aqui. Gente, a Lucimara e o Luiz, meu xará, falou, ô xará, manda um abraço pra nós. A gente todo dia tá aqui assistindo vocês. E a gente é Santa Catarina, a gente tem uma combinha também, uma Kombi Homer, e a gente adora assistir vocês. Gente, abraço aí, Lucimar e Luiz de Santa Catarina. Grande beijo, obrigado pelo carinho. A Regina Santos também falou, não perco um, Luiz, não perco um. Regina Santos, abraço, Regina. Ah, isso aqui também é todo santo dia ele manda mensagem. É o Márcio Cipriano e a mama dele, né? A mamãe também, todo dia manda mensagem, todo dia assiste, não perde um. Márcio Cipriano e a mamãe dele. Grande beijo pra vocês, obrigado. Suzy Matos, Santa Catarina também. Ela falou, Luiz, tô aqui, viu? Não perco um. Limpo a casa logo cedo, não vejo a hora das 5 horas, pra mim já correr e ver aí o vídeo do mal acabado. Obrigado, Suzy. Gente, o Nilberto, acho que é Nilberto, o nome diferente, Nilberto Venâncio, lá de Russas, Ceará. Ele falou, Luiz, manda um abraço pra nós aqui, rapaz, Ceará. Olha, a nossa cidade de Russas é pequena, mas tá assistindo você aqui, quase a metade da cidade tá assistindo. Ô Nilberto, manda pros amigos esse link, rapaz. Fala, assiste o Mal Acabado aí, se inscreve no canal dele. O bichinho tá lutando aí pra ter mais seguidores. Ajuda nós aí, Nilberto! Um abraço, Nilberto. Bom, a Fanny Martins, essa já é sócia aqui do canal. Gente, desde o começo, a Fanny assiste. Ela escreve, ela comenta. Quando ela não escreve, no outro dia fala, ó, não escrevi ontem não, mas tô assistindo, viu? Abraço, Fanny. Obrigado, querida. O Odilon Viana e a esposa também. Tá sempre aqui, né? Nosso canal, prestigiando. Todo santo dia, obrigado. O Dilon também falou, tô todo dia aqui, viu, Luiz? Manda um abraço pra nós. Dóris Fortuna, a Dóris Fortuna também é outra sócia, né? Ela é de fora do país, viu, gente? Lá do State, também é amiga nossa. Tá direto, todo santo dia, falando de largatixa, falando de trem que pula, falando de tudo. Valeu, Dóris. Agora, gente, vamos lá. Essa família de mal acabada, eu até pegar meu telefone, cadê meu telefone? Puxa, o telefone tá gravando, animal. O telefone tá gravando! E as coisas que eu preciso é no telefone. Então eu vou ter que dar um corte aqui agora, porque... está no WhatsApp. Eu porque no telefone, até parece que eu tenho 1000 telefones para ficar, né? Um para gravar, outro para falar no WhatsApp. A mensagem está no WhatsApp. É do nosso amigo Marlon, né? E ele pediu assim uns abraços aí. E eu vou dar uma pausa aqui agora, que eu vou ter que entrar no telefone, pegar os nomes e daqui a gente continua. Guarda um minutinho, mal acabado. Alguns momentos depois. Voltamos, gente! Ah, glória! Bom, gente. Vamos lá. A gente tem um amigaço, né? Em Aracaju, o Marlon e a Cleci. É Cleci o nome dela, amor? Ô, amor! Mulher do Marlon. Cláudio. É Cláudio, gente. Não é Cleci não, que é louco. É outra pessoa. A Cláudio. E eles mandou... Olha o Marlon aqui. Ó, o Marlon já mandou mensagem aqui no WhatsApp aqui, gente. Pera aí, Marlon. Já falo com você, meu amigo. Tô gravando pra você mesmo. Pera aí, mal acabado. Então, o Marlon falou assim, Luiz... O Marlon é um casal lá de Aracaju, né? Que é fãzaço nosso, assiste também todo dia. E ele arrastou a metade da família para o canal da Diva Viajante. É, arrastou a metade. E eu vou mandar uns abraços aqui, né? Pra família. O Emanuel. Ô, Emanuel. Quer saber se fazer uma operação, hein, meu amigo? Vai dar tudo certo, viu? Bota na mão de Deus que o negócio vai ficar o luxo do gorducho, né? O Emanuel é genro do Marlon, né? Forte abraço, amigão. Fica tranquilo. Fica tranquilo que tudo vai... ser do tempo de Deus. A Isabel, que é mãe do Emanuel também, seguidora nossa aqui. Ô, dona Isabel, dá risada com ela acabado, né? Fiquei sabendo que a senhora racha o bico. Obrigado, viu? O Wellington, que é o pai do Emanuel e marido da Isabel, até combinou. Também assiste direto. Um abraço, Wellington. A Aninha é irmã. Gente, é uma família, né? Um abraço aí pra família toda, pra Aninha, pro Emanuel, pro Wellington, pra dona Isabel. Forte abraço pra vocês. Obrigado aí pela preferência. Obrigado por estar assistindo Mal Acabada aqui sempre. Grande beijo no coração, viu? E fé que tudo vai dar certo, se Deus quiser. E também a filha do Marlon, a Ruana. Ô, Ruana! Um grande abraço pra você também, minha amiga. Essa é uma família grande, né? Amigos nossos. Eu tive o prazer de conhecer os pais da Ruana, né? Gente finíssima. Que eu mal já cresci. O resto eu vou conhecer depois. Quando eu voltar lá na segunda vez, a gente vai regar a amizade. Vamos comemorar, né? E é isso que importa na vida. É ter amigos, né, gente? Grande beijo pra você, viu, gente? Bom, gente. Agora vai continuar, né? Vai continuar a saga aí do motor. O motor ainda não acabou. O motor ainda não está pronto, né? Eu vou retornar pro sítio. A gravação, né? Eu tô aqui, vou ficar aqui na Diva. Depois vocês vão acompanhar aí de pertinho o que aconteceu exatamente com a Érica. Né, nos próximos vídeos eu vou estar explicando e vou mostrar o retorno para cá. Eu tô fazendo meio de trás para frente, né? Hoje eu precisei dar uma paradinha para mandar os abraços, que era importantíssimo, porque aqui quem manda é vocês. Quer um abraço mal acabado? Assiste todo dia o canal, manda aí uma mensagem falando onde você é, qual cidade, qual estado, né? Que a gente adora saber aonde é que tá os nossos seguidores, em qual ponta aí do Brasil e do mundo vocês estão assistindo. Então manda aí o recado, que será o maior prazer te enviar um alô. Vamos lá, vamos seguindo? Acompanha aí hoje a saga do motor da Diva. Bora, Bill! É, pessoal, pra quem não tem carro ou moto aqui na roça é sofrido. Se quiser ir pra cidade ali, ó, olha o tamanho da descida e olha o tamanho da subida lá. Eu tô de bike aqui. Ah! Bagulho é doido, viu? Gente, eu parar de desligar, vou desligar um pouco aqui, porque tá pegando embalo a bicicleta aqui. Jesus do céu, se eu correr aqui eu me arrebento todinho. Pera um minutinho, gente. É isso aí, pessoal. Você tá se perguntando, né? Onde o mal acabado vai de bicicleta uma hora dessa, que tá cedo ainda? No meio do mato. Tô indo no oculista, gente. É. Tem um seguidor nosso, né? O Jefferson aqui de Umbaúba. Ele tem uma empresa de óculos, né? E ele falou... Olha o meu óculos de grau, tô falando, gente. Aquele óculos todo riscado, todo machucado. E ele disse, ô, mal acabado, vou te dar um óculos pra você, de presente. É um presentão, porque um óculos desse, menos de 400 conto, não sai. Aqui, né, que é interior, que é tudo mais barato. E eu tô indo lá, né, meu oculista, fazer lá os testes, pra ver que grau que eu vou usar, que ele vai me dar esse óculos. A caminhada é dura, vamos lá, bora. Subindo essa subida agora, né? Uma subida violenta. Opa! Porque é assim, ó. Tratorzinho pra lá, tratorzinho pra cá. Afinal de contas, estamos na roça, né? Gente, que subida é essa? Tem que ter perna, hein? Aqui que mais tem, você vai passar agora, ó. Ó, moto. Antigamente, era tudo no jegue. Carroça, cavalo, jegue. O Nordeste era virado transporte tá dizendo, gente, no jegue. Depois que descobriram a tal da moto, coitado dos cavalos. Ou não, né? Ou pela sorte dos cavalos. Abandonaram tudo, o jegue, cavalo. Você não vê mais isso aqui. Muito raramente você vê um jeguinho solto aí. Peão quer conforto, rapaz. Hoje é tudo na moto. É. Já vi peão tocando até gado na moto. Juntando gado. É verdade. Oba! Bom. E aqui a simpatia é total, viu? No sítio o cara não precisa nem te conhecer. Toda hora é oi, buzina. E aí macho, fala homem. E esses dialetos por aí vai. Rapaz do céu. Caraca, olha lá atrás. Ai. Só pros fortes subida, viu? Ah, caraca, velho. O coração tá quase saltando pelos peitos pela caixa do peito, saindo pela boca. Ele não tá nem batendo mais, ele tá... Tem um pagode dentro do peito aqui. Uma bateria de samba, uma escola de samba. A gente é sedentário, né? Olha o que dá. Chega num lugar desse, o peão chora. Chega, chora, gente. O solão tá já começando a castigar. Ah, Luiz, você sempre fala do sol. Todo dia que você fala de sol. É porque o sol é violento demais, gente. Eu que não gosto de sol. Pra mim é um martírio isso aí. Na hora que tem sol. A Erika sabe muito bem disso. E ela gosta de me convidar assim, vamos sair, amor? Vamos, meio-dia. Falei, tá lasqueira, não podia ser mais cedo ou mais tarde pra convidar pra sair. Tem que ser no meio-dia. Bom, gente, depois a gente conversa mais. Conversar e andar não tá muito certo não. Beleza? Daqui a pouco. 20 minutos depois. Aqui com o Jefferson, né? Da Ótica Ferreira. Ô Jefferson, você trabalha com qual tipo de óculos aqui? Nós trabalhamos com todos os tipos de óculos, né? É, o multifocal, né? Avião simples. Multifocal, né? Para quem não entende, explica aí o que é multifocal. O multifocal é aquela pessoa que usa... tem dificuldade para perto e para longe. E facilita muita vida de que eu uso. Ele não é só um óculos para leitura. Aham. Ele já é os dois. Tanto para você usar como se você estiver dirigindo para longe. Você vai estar vendo longe e para perto para você olhar uma receita, ver uma bula de um remédio, nessa questão assim. E a visão simples é aquela que você usa normal, é uma lente só. Uhum. Ela só é uma visão simples só para um descanso. Entendi. Entendeu? E para leitura também, né? Para leitura também, E também tem aquela questão do alto índice, mesmo que seja uma VS, a pessoa que tenha seus 20 anos, 25, até criança mesmo de 8, 10, 12... tem criança que tem um alto índice. O que é AVS? AVS é visão simples. Ah, visão simples. Quando não há a questão do multifocal. Ah, entendi. E o multifocal é aquela visão que é para perto e longe. Entendi. Né? O grau de perto e longe. Agora vamos lá, gente. Muita gente compra óculos assim no camelô, aqueles óculos de quinzão, vintão. Qual que é o risco que a pessoa corre comprando esse tipo de óculos? Rapaz... Mas, você fala que nem óculos é, né? É, aquela questão daqueles graus que já vende com 1 grau, meio grau, 2 grau, né? Eu indico a vocês para não comprarem, porque aquilo ali vai trazer um prejuízo muito grande mais tarde, porque você tem que passar pelo profissional para fazer seu exame corretamente, para saber qual grau que você precisa usar. Ali vai estar, no seu exame vai vir já o tamanho da sua lente, como vai ser a lente, questão de eixo, cilíndrico, entendeu? Vai tirar as medidas tudo certinho, DNP, DP, depende da situação que o cliente esteja. Na verdade, esse óculos que eles vendem no camelô não é óculos, é lupa, né? É uma lupazinha, né? Ela é uma lupazinha. Ela só aumenta. Só aumenta a visibilidade um pouquinho ali, mas prejudica. E tem vários sintomas assim que a pessoa sente, ardência nos olhos. Quais sintomas quem usa esse óculos aí pode sentir? Então, ele pode estar sentindo dor de cabeça, né? Tontura, náusea, entendeu? Porque não é o grau correto para a pessoa estar usando. E pode piorar a visão, né? Isso, pode piorar a visão. Pode ter uma perca de visão, pode dar algum problema, né? A pessoa que às vezes pode ter algum início de catarata, ele aumenta né? A catarata, que é aquela carninha no olho, né? Aquela verdadeira história, era o barato que sai caro. Isso, o barato que sai caro. É, porque depois vai ser bem mais caro você conseguir consertar tudo isso. Isso, posso até que precise depois, mais tarde, fazer a cirurgia devido... o óculos está usando incorretamente. Quem quer comprar um óculos aqui, um Umbaúba, está passando pela região, como que deve proceder? Tem telefone, WhatsApp, contato? Tem telefone sim, tem passa telefone. Aí, por favor. É o DD79 né, 99640 1122. Né? Estamos aqui localizados na Rua Salgado, né, do lado de Vinaboleria. Né? Tem, tem outro ponto de referência, e a pessoa chegando aqui na frente do Itabaiana Ferragens, material de construção aqui na pista, aqui na BR101, é só ligar para nós que nós vamos estar indo até lá para trazer aqui na loja. Oh, maravilha. Tá bom? Obrigado, viu, Jefferson? Valeu, meu filho. Tem mais alguma informação a acrescentar? Então, e a pessoa que quiser, você que tem a sua receita, já fez seu exame, ah, não sei onde comprar meu óculos, estou com dificuldade e tal, pode entrar em contato com a gente aqui também, a gente vai estar dando esse apoio a essa pessoa aí, precisa. É o preço mais barato de Umbaúba e região. Mais barato de Umbaúba e região. Isso aí, garotão. Obrigado, viu? Valeu. Valeu pra você, Luiz. Falou. Uma eternidade depois. É isso aí, pessoal. Depois de uma jornada. Bate. Já fui, já voltei, né? Ô, estradinha que judia. A bicha é mal criada. Tem uma subida aí que, olha, subi rastejando, amigo do céu. Mas, dei conta do recado, fui e voltei. Acabei de chegar agora, já é 1h30 da tarde, demorou um pouco lá, né? Além disso, eu ainda fui na casa do Rodolfo, subi um vídeo pro YouTube e cheguei aqui. Foi maravilhoso, nosso amigo Jefferson lá, né? A gente fez lá aquele negócio de zóio, não sei como é que é, a doutora lá mediu tudo certinho, né? Pra ver que lente que eu vou usar agora. Porque, gente, o óculos que eu usava... era aqueles óculos de camelô. Aqueles óculos de 15 anos que você encontra em qualquer lugar aí. 15, 20 conto. Deve estar uns 25, dependendo da região da cidade. É daquele que eu usava, aqueles vagabundos. Então, né? Tava mais do que da hora de fazer o exame e ter um óculos decente, né? E o nosso amigo Jefferson nos presenteou com esse maravilhoso óculos, né? De grau. Ô, glória, viu? Um óculos desse é caro. Foi um presentaço que a gente ganhou do Jefferson. Obrigado, Jefferson. Obrigado mesmo. Tava precisando de um óculos desse. Veio na hora certa. Eu sempre falo, as coisas acontecem na hora que tem que acontecer. E essa não... veio na melhor hora possível, né? Oh, meu Deus do céu. Deus é bom demais. Bom, não almocei ainda. Vou acender o fogãozinho a lenha. Vou fazer uma comidinha, né? Hoje é um sabadão. Já tá tarde. Já trabalhamos bastante aqui no sítio. Final de semana chegou. A gente vai dar uma descansadinha. Porque a semana que vem, vamos lá buscar a peça lá em Aracaju. É, a peça chegou. Agora é só ela retirar lá no aeroporto, né? Mandar pra retífica. Da retífica, depois de pronto, manda pro Rodolfo, a gente monta aí. Vai lá pra onde? Monte Gordo, Bahia, montar. Vamos almoçar? Vamos ali. Você deu um fogãozinho comigo? Bora lá. Alguns centímetros depois... É, pessoal, já acendi o foguinho, né? Ô, glória! Agora vou fazer o quê? Sabe aquela carne de ontem? É, aquela carne apaga-brasa que nós comemos assada? Sobrou, é. Vamos picotar ela, picar bem picadinho. Botar uma cebolinha, um tomate picado. Eu vou fazer um refogado. É, fazer um refogado. Vai ficar o luxo do gorducho, gente. Sobrou aqui. Aqui não, deve estar preto. Tá lá, um pouquinho de arroz. Sobrou arroz. Vou misturar tudo. Vai virar uma comida maravilhosa. Vou fazer uma saladinha de tomate com cebola. Ô, glória! Botar um coentro em riba. Tá pronto o almoço. Pra mim, basta. Uma farofinha, uma pimentinha. Vou comprar uma pimentinha hoje. Uma tal de gota. Ou pimenta forte. Molho de pimenta, né? Adoro. Comprei uma pimentinha. Um limãozinho espremido por cima. Fechou. Pra mim já. Parece que eu estou num restaurante 5 estrelas. Pra mim basta. É isso que eu vou fazer agora. Bora. Bora pra acompanhar aqui a comida do Malacabá. Bora lá. Isso aí, pessoal, tô fritando aqui um alho, né, pra dar um saborzinho, porque sem alho, meu amigo, comida não fica comida, né? Carne picada, tá aqui, vou misturar tudo isso e daqui a pouco vocês vão ver o que vai acontecer. Eu adoro, né? Gente, só tá faltando aqui a minha linda e querida amada esposa. E os nossos filhos de pata, né? Lola e Farofa. Se tivesse todo mundo aqui, eu estaria no céu, né? Porque família incompleta pra mim não é família. Então só falta eles aqui. É uma pena que eles não tenham vindo, né? Por causa da circunstância. Mas se tivesse aqui, ia ser o luxo do gordura. Vamos lá. Continuando com a receita aqui. Agora eu coloco aqui, junto tudo. Dou uma... Ué, cebola tem um negócio na cebola. Peraí, gente. Peraí, tô falando errado aqui. Não sei se eu olho pra tela do celular ou olho pra comida. Vou pegar a cebola aqui, tá meio preta, rapaz. Deixa eu arrumar esse negócio aqui, né? Você fica de fora por enquanto. Você também fica de fora. Sabe aquele pedacinho da cabecinha que você não corta direito? Deixa eu pegar a colher ali. Não, não. Tem que fazer a coisa certa, gente. Cataflazinho, né? Porque ninguém é de ferro. Vamos lá. Vamos cortar essa bagaça certinha aqui. Agora é o seguinte, pessoal. É só deixar o negócio aqui murchar, né? Vou deixar ele bem um molinho aqui. Isso vai ter que fazer, sabe com o quê? Com a carne. Os dois juntos. É... Agora eu jogo a carne junto, que sobrou. E deixo aqui, meu amigo. O negócio dá tipo uma cozinhada junto, mas fica o gorducho. Tem um pedacinho aqui atrás, não pode perder não, gente. Ai, deixa eu pegar aqui. Caramba, aí, pronto, foi pra dentro. Agora é o seguinte, fica esse molhinho aqui, ó. Vai ficar muito gostosinho. Daqui a pouco eu venho com coentro, jogo por cima. Ah! Vou dar uma esquentada no arroz daqui a pouco. Feijão. Misturo tudo junto. Quer comida melhor que essa? Pra mim não, né? Pra mim tá ótimo. Espera um minutinho aí, pessoal. Daqui a pouco vai ver o resultado final desse prato, que eu chamo de misturada. É isso aí. Perfeito, tá pronto o nosso misturado, olha que delícia. Hora do arroz e o feijão. Só aí, pessoal, tá pronto meu almoço, olha o tamanho do prato da criança. Mais feijão do que arroz, um limãozinho, uma pimentinha, essa carninha misturada, né? Gente do céu, eu, pra mim, estou no céu, né? Restaurante 5 estrelas. Sabe quem é o chefe? É o Luiz. Luiz Malacabado. Servido? Vamos almoçar? Bora, Bill! 3 dias depois... Boa tarde, Luiz. Chegou, viu? Chegou, é o que você mais esperava, seu óculos, né? Aqui. Que Deus venha abençoar a sua vida, né? Isso aqui foi uma coisa que Deus tocou no meu coração pra... É pra me abençoar, não pra querer assim me amostrar nem nada, mas pela nossa amizade, que você é uma pessoa boa, você é uma pessoa iluminada por Deus. Deus abençoe você e sua família, né? E tá aqui, olha, viu? O presente da Ótica Ferreira em Umbaúba. Quando vocês verem esse vídeo, vocês não vão esquecer da Ótica Ferreira em Umbaúba, né? O óculos do nosso amigo Luiz, o malacabado. Ei, compadre, tempo bom é aquele tempo que o povo vivia na roça, plantava, né? Colhia café, apanhava algodão, carpinava, pegava água de poço, lavava a roupa no rio. Oh, tempo gostoso, né? Que nada, pessoal, que nada. Tenho conversado com muita gente aí que já morou na roça, né? E olha, 90%. Não vou falar todo mundo, que tem gente ainda que gosta muito da roça. Gosta do estilo de vida que a roça proporciona. Mas muita gente não gosta mais. Tem muita gente que saiu da roça, foi para a cidade, conheceu a tecnologia. Porque na época da minha avó, vamos botar aí 40, 50 anos para trás, né? Que era tudo precário na roça. Não tinha energia, não tinha água encanada, não tinha internet, não tinha máquina de lavar roupa, não tinha nem tanque. Aí o pessoal sofria demais da conta. Depois as coisas evoluíram, veio a máquina de lavar roupa, veio a internet, veio a energia, né? Era sofrido mesmo, né? Eu gosto de roça? Gosto. Eu gosto. Gosto de curtir, né? Não sei se para morar. Nunca morei em roça, mas eu adoro esse clima de roça, né? Mas realmente é sofrido. E tem muita... Aqui, por exemplo, aqui não tem água encanada. Mas já tem luz. Já adianta um lado danado, né? Porque... Imagina aquela época. Vela, lampião, né? Lamparina, né? Como dizia, no querosene ainda. Devia ser muito difícil. A água no poço só... Poço eu peguei. Ah, esse pedaço eu peguei. Onde eu morava tinha poço, não tinha água encanada. Quando eu era criança ainda. Também era um sofrimento. Nem banheiro na minha casa tinha também. Banheiro assim. Era uma... Sabe aquele banheiro privado que você faz do lado de fora? De madeira? Eita, sofrimento, gente. A tecnologia chegou. Mudou a vida de muita gente. Né? Tem aí ainda alguns pelo Brasil que tem saudade da roça. Mas são poucos. E geralmente são os homens. Geralmente são os homens é que tem saudade. Se você perguntar para uma mulher que morou na roça há muitos anos... Se ela quer voltar, ela fala, você tá doido? Não volto não. Porque as mulheres sofriam mais naquela época, né? Não como ter sofrido, porque também pegar numa enxada aí, num solão, na moleira, o dia todo também não é brinquedo não. Aliás, todo mundo sofria, né? Era sofrimento para todo mundo. Logicamente que hoje existe muitos sítios modernos, já com muita tecnologia, com todo o conforto que se tem na cidade, tem nos sítios também. Em algumas cidades, o povo. Não é em todo lugar, não. Tem lugar ainda que ainda está no tempo do EPA. É, não tem absolutamente nada ainda. Está como era antigamente. Sem luz, sem água, sem nenhum tipo de conforto ou tecnologia. E realmente, nos dias de hoje atuais, você não tem uma máquina de lavar roupa. Tecnologia em geral, né, gente? Tecnologia em geral. Você fica meio estranho até, né? Você chegar num sítio, não tem internet, não tem energia elétrica, não tem água encanada. Fica meio estranho você viver hoje assim, desse jeito o tempo todo. Tem que ter o mínimo, né? Então, conversando com o povo pelo Brasil, fazendo uma pesquisa, que eu adoro conversar com esse pessoal antigo. E eu falava, ei, tempo bom é tempo de roça. Eles falavam, o quê? Você é doido? Eu achando que eu ia engrenar um papo legal ali com os antigos, né? Eita, quase apanhava quando falava isso. Eu falei, não, meu filho, é nada. Tô feio demais, meu filho. Tempo bom é agora. Com essa tecnologia, com tudo que a gente tem de conforto. Então, não é unanimidade sítio. Sítio é pros fortes. É pros fortes. O baque é doído. É lógico, gente, tem aqueles sítios que tá todo, né... já com toda a tecnologia presente. Quando eu falo tecnologia presente, eu estou falando aí em tratores, colheitadeira, plantadeira, né? O cabo não pega mais no cabo da enxada. Hoje é tudo na máquina. Esse é uma maravilha, né? Existe muito sítio desse tipo lá para Mato Grosso do Sul, Rondônia. Existe muito sítio hoje que é o luxo do gorducho. Você nem chega lá e você, meu Deus do céu. Os cabas tudo bonitão, de roupa da moda, aquela botona, chapelão na cabeça de marca, né? A caminhonetona ali no quintal brilhando. Então existe hoje sítios, fazendas que... Dá até vontade de ficar lá, né? Tão bom que é. Mas também existe aquele sítio que não tem a tecnologia ainda, não tem ainda o conforto, né? 100%. E hoje... Infelizmente não dá para se viver igual antigamente. A minha mãe antigamente lavava roupa no rio, gente. Eu peguei um pedaço disso ainda. Aquela troçona na cabeça de roupa. 200 fios do lado. Todo mundo ia pro rio. Chegava no rio. Escolhia uma pedra lisa, bonita ali. Dá-lhe pancada na roupa, na pedra. Eu passei por isso. Logicamente que naquela época para mim tudo era diversão, né? Era uma criança. Mas hoje vendo do outro lado eu vejo... O quanto a minha mãe sofreu, né? Lavando roupa. Depois voltava com aquela roupa molhada, pesada na cabeça. Jesus! Era um desmantelo, né? Então, a gente quer outra coisa. Hoje as pessoas que moravam em sítio ou que não tinha tecnologia na época não quer mais saber disso. Não quer mais saber. Quer só se for para passear, né? Para ir lá relembrar os velhos tempos. Mas para falar, vamos morar de novo no sítio? Quer morar no sítio aí, malacabado? Quer voltar? Sei que já foi muito tempo na roça. Hã? A mão velha, cheia de calo. Ei, tristeza, hein? E você, minha senhora? Que ficava lá, tá inchada também com o maridão, lavando roupa, carregando essas crianças todas aí pra roça, pra colher. Eita, sofrimento, né? Dá não. Sítio não dá não. Pra morar sem tecnologia é meio complicado. Pra passear é uma delícia. É uma delícia. Você passear ali, ficar uma semaninha, né? 10 dias. Agora falar, vou ficar a vida toda aqui nesse sítio aqui. Só se for aqueles que tem piscina, tecnologia, tem todo o conforto que se encontra na cidade. Que existe muito sítio fazenda assim, já existe no Brasil, claro que existe. Esse é bom. Esse a gente dá pra ficar um pouquinho, né? Só que quem gosta de gente, gosta de barulho, gosta de shopping center, aí gosta de uma balada, gosta de um boteco, aí também mesmo tendo todo desconforto no sítio, também não vai querer ficar no sítio o tempo todo, né? Resumindo, o povo é muito hoje urbano. A grande maioria hoje gosta da cidade, né? Gosta da muvuca. O sítio, vou lá dar uma passeada, tiro umas férias, descanso, mas depois sente aquela falta, aquele desejo de voltar pra cidade, né? Ei, glória. É isso aí, gente. Eu tô curtindo o sitião aqui. Gosto. Mas daqui a pouco quero uma praia, né? Uma prainha pra relaxar. Aliás, eu sou total flex, gente. Eu gosto de tudo. Eu gosto de ficar na cidade, gosto de ficar no sítio, gosto de ficar na fazenda. Eu gosto de me movimentar. E eu não gosto da mesmice também, não. Não sou um homem para ficar no mesmo lugar. Não nasci para isso. Desde quando me conheço por gente, eu gosto de estar quicando nos lugares. É um dia aqui, um dia lá, um dia acolá. Eu sou muito curioso. Eu gosto de ver e viver a vida. Eu sou assim. Eu, a Érica também gosta. A Érica também detesta ficar parada. E é assim. É assim que a gente vai levando a vida. E é por isso que nós mudamos de vida, né? É por isso que nós estamos nessa vida nômade. Viajando o Brasil, cada dia num lugar. Quando a Kombi deixa, né? Ela não tá deixando muito ultimamente, não. A Kombi tá mal criada. Ela não está deixando a gente andar muito, não. Mas se Deus quiser, uma hora vai engrenar e vocês vão ver o que é andar nesse Brasil. Ai, vamos fazer raspa esse Brasil aí. Vamos chegar junto. Beleza, pessoal? Bom, tem muita coisa para mostrar para vocês no vídeo, né? Tem muita coisa que eu gravei. Vamos trabalhar, porque a coisa tá começando. Bora, Bill! Ai, glória! No dia seguinte... É, hoje tem o quê? Tem mocotó, tem dobradinha, tem churrasco. Hoje vai ser o luxo do gorducho. Prepara aí que hoje é comida pra gente grande, isso aí. Isso aqui depende de muito fogo, né? Começou cedo, tá aqui uma carninha de sol, charque. Aqui dentro tem a dobradinha misturado com mocotó, paio. Gente... Daqui a pouco vai estar finalizado esse prato. Isso, você vai ver como vai ficar isso aqui. Hoje tem que ter estômago, hein? E apetite. É comida pesada, é comida bruta, comida de roça. Vai acompanhar hoje aí esse prato aí, feito sobre medida. Pessoal, depois de quase 5 horas de fogo, né? Por último agora colocamos a abóbora. É, porque aqui o sistema é bruto, né? Tá quase chegando no final do cozimento, do mocotó, dobradinha, tudo junto. É diferenciado, né? Aposto que todo mundo aí tá falando, meu Deus, mas que prato mais doido é esse? Aqui é diferenciado, gente. Aqui vai muitas misturas, né? E por último agora, depois de quase 5 horas de fogo, vai a abóbora para finalizar, para engrossar o caldo. E esse mocotó misturado com dobradinha vai ficar o luxo do gorducho. Babei! Servido, ficou pronto o mocotó. Vou colocar um arrozinho, uma pimenta, um limão. Olha que coisa linda. Delícia, né? Bora!